Cadê ela? Vamos lá fora, mamãe, vamos. Devagar, filha, devagar, tá muito forte. Aqui, pera, segura. Vamos encaixar aqui, vamos encaixar. Tá preso, filha. Tá preso. Ah, soltei, soltei, soltei. Linda. Pega aqui, ó, vamos encaixar, vem. Segura aqui, mamãe. Aqui, filha, pega. Pega. Vamos encaixar aqui, toma. Segura. Brinca. Cabelo do olho. Aqui, então. Um beijo na mamãe, um beijo na mamãe. Meu amor, um beijo na mamãe. Minha vida. Conversa com a mamãe. Conversa com a mamãe. Conversa. Conversa com a mamãe. Com a mamãe. Fala com a mamãe. Fala. Faz isso não, filha. Faz não. Ó, ó, não se fica, ó. Não faz não.
Para de prender a respiração, filha. Não pode ficar prendendo a respiração, Valentina. Não pode. Não pode ficar prendendo a respiração toda hora, filha. Toda hora, não pode. Viu o que acontece quando você prende? Faz não, faz não, faz isso não. Vamos lá fora, vamos. Ansiosa.